tarde. E aí, rapaz? Boa tarde. Boa tarde. É picolé? É bolo, irmão, ó. Tô vendendo. Bolo, que bom, rapaz. Bolo quentinho, ó. Ô, oh, rapaz. Bolo. Tem quantos aí? Tem dois. Rapaz, diga uma coisa. Você vem daqui no meio do nada, isso, né? Porque eu vim de longe, tô meio cansado. Aí tô indo pra cidade ver se consigo vender esses bolinhos que minha mãe faz. Ah, você não queria bolo, não era? Com certeza. Pronto. Rapaz, eu admiro muito pessoas como você. Pessoas que têm coragem de trabalhar, não é isso? Com certeza. Pessoas honestas, que ganham a sua vida honestamente. Parabéns pelo seu trabalho. Obrigado. Te desejo boa sorte. Continua sendo esse rapaz bom, esse rapaz trabalhador que você é. Tá certo? Valeu. Ô, irmão, mas falta pagar. Pagar? Sim. Rapaz, tá vendo as pessoas como é? Depois de um elogio desse, ainda você quer receber. Você tá zoando, né? Dá o dinheiro dele logo. Veja bem, mas se foi minha mãe que fez, como é que eu vou dar o dinheiro a ela? Aí que é o compromisso seu. Meu compromisso é parar, comer e te ajudar com palavras. Pra saber, tá bom, quero papo. Você tá zoando, né? Zoando. Dá o dinheiro dele. Dinheiro? Qual dinheiro? Tem dinheiro não. Ô, irmão, faz isso comigo não. Isso não lá é em casa, certo, né? Eu passo necessidade, meus pais... Tá tudo necessidade, irmão. Faz comigo não. Bora. Você sabe que não, isso não é certo, né? Minha. Eu não vou deixar você levar, não. Você quer me enfrentar, rapaz? É, pensei que era. Entra no carro. Por que você vai fazer isso? Gente, no mundo que nós vivemos, ou você é presa ou você é caçador. E no caso, eu sou caçador. Ele é presa. Você não vai me enfrentar, vai? Não vai. Perdeu, acabou. O bolo agora é nosso, vamos para comer. Para com isso não é certo, você sabe disso. Eu não vou deixar você sair daqui sem dar dinheiro pro menino. Então você vai ficar aqui com ele. Bora. Valeu. Pai, Deus te abençoe, meu filho. Já é sua procura mesmo. Por quê, pai? É, você pegou o bolo do armário ou foi do forno? Eu peguei do armário, como sempre eu pego. Oh, meu Deus do céu, era pra sua mãe, meu filho, ter falado que era pra ter pegado do forno. Mas, pai, antes de você falar, eu tenho um sorriso pra te contar. Foi o quê, meu filho? Você não conta de mim, não? Não, meu filho, conta, que eu tô um pouco preocupado. O cara passou lá conversando lá, aí ele pegou os bolos sem pagar e foi-se embora. Aqueles bolos é o que estava estragado. Que eu não falei pra você que tinha um monte de rato dentro de casa? Foi. Tava com chumbinho, meu filho. E agora? E agora, meu filho? Oh, meu Deus, e agora? O que é que a gente vai fazer? Por que você não quer bolo, hein? Não tenho fome. Você tem que ser uma pessoa sábia. Afinal de contas, eu tenho certeza que aquele menino ia jogar esses bolos e tal. Não sei porque você é assim. Todo mundo mais esperto, minha querida. E afinal de contas, o bolo... Na verdade, esse bolo tá muito bom, não. Esse bolo tá muito bom, não. O que é? Esse bolo aí tá meio... Que foi? Que foi? Fala, tá sentindo o quê? Olha, vem dirigindo, vai. Que foi? Dessa fala. Aí. Não, só vem dirigindo, vamos pro hospital o mais rápido possível. Vem. Aqui. Tem chumbinho aqui, tem veneno.